E no programa de hoje eu também vou conversar com o jornalista Felipe Guedes, repórter da TV Globo em São Paulo e que foi o primeiro apresentador do Mosaico. Não saia daí, o nosso programa está só começando. O programa de hoje vai falar também sobre uma mulher que nasceu no meio rural, veio estudar em Juiz de Fora, seguiu carreira acadêmica e acompanhou várias fases da UFJF. Vamos conversar com Wanda Arantes. Hoje você vai conhecer uma mulher de raiz artística, que desde muito jovem começou a se envolver com samba e é apaixonada por esporte. Dentre eles, futebol, vôlei e handebol. Mas não para por aí. Atualmente, ela encanta as pessoas com suas personagens no teatro e surpreende com o modo de decorar a própria casa. Hoje você conhece a trajetória de Fafá Ramos. Não saia daí, o Mosaico está no ar. Maria de Fátima, mais conhecida como Fafá, nasceu em Juiz de Fora e passou toda a sua infância na cidade, onde começou a se envolver com o samba e com o esporte. Morava ali na Paleta, a gente brincava na rua, brincava de pique, brincava de... Eu soltava papagaio. Era um moleque, vamos dizer assim, né? Era um moleque mesmo. Brincava de pique na rua, estudava no Machado. Eu nunca tive problema de falar, ai meu Deus, que saco, eu tenho que ir pra aula. Não, eu gostava de ir pra minha escola. Minha escola me acolhia, né? A gente andava e subia aquilo ali, a gente era dono da escola, né? Toda noite a gente podia brincar, a gente descia de carrinho de rolimã, sabe? Era muito legal. Eu era encapetada mesmo. Eu não tenho problema de falar isso, não. Fui uma criança levada mesmo. Não mal educada. Eu fui uma criança arteira, assim, levada. Foi uma infância bacana. Eu posso dizer que eu tive uma infância muito legal. Dentro da casa de Fafá, sua mãe era muito rígida, mas seu pai era mais flexível e a deixou participar de um grupo de samba ainda criança. Você tem várias histórias ligadas ao samba, né? Conta pra gente uma muito engraçada. Eu tava namorando e a família do meu namorado, assim... Eram pessoas normais, assim, mas eles não sabiam que eu fazia certas coisas, assim, né? De chegar, de sambar e tal, não sei o que lá. E aqui em Juiz de Fora, de vez em quando, eu ia no Turunas, né? E naquela época existia uma pessoa que era assim, era a cara do Turunas, que representava o Turunas, que era o Ângela Maria. Aí um belo dia... Todo mundo, vamos no ensaio de escola de samba, vamos no Turunas, então vamos e tal. Quando a gente chegou lá, e eu toda acanhada, né, quietinha, a bateria já estava começando, a Ângela Maria chega de lá e diz, querida, você chegou, amor, vambora. Aí a minha sogra ficou me olhando, vambora, bateria aí, chegou ela, e pronto. E eu olhava para trás, a minha sogra com aqueles dois olhos verdes que ela tinha, assim, meio que espantada. Hoje em dia é engraçado, né, mas no dia eu fiquei bem constrangida com a situação, né. A família de Felipe é de Juiz de Fora. Sendo assim, a escolha por estudar na UFJF foi natural. Passei no UFRJ, mas minha família é de Juiz de Fora. Aí eles pediram para eu ficar em Juiz de Fora, era mais fácil, já estava tudo aqui, a família toda aqui, no Rio não tinha ninguém. Aí vim para o UFJF, fui muito feliz aqui. E de que projeto você participou aqui na faculdade? Eu, assim que eu entrei, eu fiz prova para ser bolsista. Trabalhei na assessoria de imprensa, fazendo release, na equipe cerimonial da universidade. Paralelamente a isso, eu fiz estágio, né, na TV. Na época era a TV Panorama, hoje é a TV Integração, na TV Visão, que não existe mais. E depois, quando o Márcio foi para a produtora, eu fui com ele. E foram 4 anos de faculdade com atividades paralelas. E você também fez parte do time do Mosaico, foi o primeiro apresentador, né? Como é que a experiência de ter feito parte do Mosaico foi enriquecedora para a sua trajetória profissional? Participar do Mosaico foi muito importante. Eu sempre quis trabalhar com TV e foi uma oportunidade muito legal, porque era criar um formato novo, um formato em que os alunos faziam tudo, produzia, editava, gravava, apresentava, com a ajuda do Márcio, né? Com a orientação dele. Então a gente foi aprendendo à medida que a gente foi fazendo, a gente teve a liberdade de criar um formato novo, não precisava estar dentro de nada engessado, nada que já existisse. Então isso foi muito importante, até porque hoje em dia a TV cada vez mais é conversada, é informal, é coloquial, e foi no Mosaico que eu tive a primeira oportunidade de fazer isso. Percorrendo a cidade para gravar o Mosaico, Felipe acabou ficando com muitas histórias para contar. Do Borboleta, né? A gente fez uma receita, a gente conheceu pessoas muito interessantes que moram no Borboleta.
Avenida Rio Branco foi um que a gente pensou assim, a gente já vinha fazendo os bairros e a gente quis fazer um programa especial. A gente falou, poxa, vamos falar da Rio Branco, é a avenida mais conhecida de Juiz de Fora, ela corta a cidade praticamente, né? Ela corta o centro da cidade, tem a parte residencial, tem a parte de comércio. Então a gente pensou, tem uma parte histórica muito interessante ali perto do Parque Alfield. O mosaico dessa semana é especial e começa na Avenida Rio Branco da década de 40. Um pouco diferente do que ela é hoje. Nessa época, os carros tinham que dividir espaço com os bondes. Estou aqui no Parque Alfield com a Wanda, que é professora do Departamento de História da UFJF, fez vários estudos sobre a história de Juiz de Fora. A professora Wanda saiu do interior para estudar. Na época, era costume entre filhas e filhos de fazendeiro, quando atingiam determinada idade, migrar do campo para a cidade. Wanda, você morou na fazenda Pouso Alegre, que era ali entre Caeté e Sarandira. Então, como que foi sua infância nesse meio rural? Meu pai era fazendeiro ali, uma região de média propriedade. É uma família também muito comum na época, de 7 irmãos, tá? Então, assim, a fazenda dividia entre a pecuária e o café. Nós tínhamos 16 famílias morando na fazenda e isso determinou muitos aspectos da minha vida. Eu, assim, tenho essa herança rural muito presente em mim. E você mudou com seus irmãos para Juiz de Fora para estudar. Como que foi esse processo de adaptação para você? Nós mudamos e eu fui matriculada no Instituto Santos Anjos. Era um colégio de freiras e era aquela educação católica extremamente conservadora. E além do Santos Anjos, você também estudou no Santa Catarina e no Carmo, que também são colégios católicos, né? Qual foi a influência disso no seu ensino? O ensino tinha inglês, francês, latim, tá? Eu estudei latim. Então, mas imagina que eu fiz um curso profissionalizante, que era o curso normal, a formação de normalistas para o ensino primário, sem estudar mercado de trabalho, sem estudar a sociologia da profissão. Então, era um ensino muito conservador, muito alienante. E, assim, aquela postura da sociedade machista, ela era muito enfatizada. Por incrível que pareça, uma coisa ficou de muito importante para mim. Existia uma preocupação com o próximo. Era uma preocupação conservadora, sim, você ia levar, era a caridade, a filantropia, mas existia o próximo. Você já notava que não era mais a caridade que era enfatizado, mas aí já se falava em problemas sociais. Aí já falava que cristianismo deveria ser comprometido, tá? Mas não só com a esmola, mas com a construção de uma sociedade mais justa. Isso me marcou profundamente. O Mosaico volta já. No próximo bloco, vamos continuar falando sobre a história da UFJF, teatro, jornalismo e muito mais. Bahama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais.